Recebe pela direita, tenta bater pro gol. Fernando pega no rebote. Kleber Pereira. Gol! Kleber Pereira do Santos. Uma arrancada de Madson depois de um belo lançamento do Rodrigo Souto. Ele é canhoto, mas arriscou com o pé direito. O goleiro Fábio rebateu para o meio da área. Kleber Pereira, fácil, sem goleiro. A zaga no chão, mandou para o fundo do gol. Kleber Pereira, camisa 9. O Santos abre o placar.